Eu nem acredito que estamos aqui, um diante do outro, nesse dia que parecia tão distante e com tantas lutas até chegarmos aqui. Eu não consigo pensar em algo nesse momento que não seja a bondade de Deus e nos juntar para sermos um, de lugares tão distantes e improváveis. Você saindo de Novo Hamburgo e eu daqui de João Pessoa, e nos encontramos em Jaburacão dos Guararapes, numa base missionária, onde nenhum dos dois esperava encontrar um amor para toda a vida, onde ambos estavam em busca apenas de viver o propósito de Deus e ser obediente a Ele. Mal sabíamos nós que tudo isso já havia sido planejado pelo nosso Pai Celestial. If I had only felt the warmth within your touch. If I had only seen how you smile when you blush. How you curl your lip when you concentrate enough. Well, I would have known what I've been living for all along. Provérbios 18:22 diz: o que acha uma esposa, acha o bem e alcançou a benevolência do Senhor. Você é o presente que o Pai me deu para expressar a bondade dele. Você é doce, amorosa, carinhosa, sempre preocupada em como eu e os outros à nossa volta se sentem, com as palavras certas nos momentos certos. Alguém que me impulsiona para disparar até a última flecha e viver o máximo no meu potencial. Uma mulher em constante busca ao Senhor em se tornar mais parecida com Ele, me mata de orgulho. Uma mulher sábia que sempre expressa a palavra branda e sábia quando é preciso. Te amo. Prometo ter um marido semelhante a Yeshua, disposto a entregar a minha vida por você, amar você como Ele ama a igreja e dar sempre o melhor que puder. Prometo defender a ti e a nossa família, a prover, acolher e cuidar de você. Prometo estar sempre com meu coração ensinável e pronto para ouvir você. Prometo também, sempre que necessário, ser aquele que te exorta, mesmo que você não goste muito. Prometo também ser seu melhor amigo e ser sempre um abraço gostoso no final de um dia cansativo e um ombro disponível para você encostar sua cabeça. Te prometo uma aliança que, além de nós, tem o Senhor, nosso Pai, nos mantendo juntos como o cordão que nos mantém unidos. E prometo edificar a nossa casa no alicerce perfeito, a nossa rocha em Yeshua. Prometo, junto com o Senhor, que seremos aqueles que redimem as histórias das nossas famílias e que teremos uma família cheia da graça e da bênção de Deus. Prometo te amar para sempre, mesmo quando doer em mim, mesmo no dia mau. Eu sou teu e você é minha. Aqui no ponto mais oriental de todas as Américas, isso aqui nada mais é do que uma plataforma de lançamento de foguetes. E eu não estou falando isso de uma forma para tentar parecer coach de alguma coisa, não. Mas aqui estamos sendo lançados, não só para a nossa vida de casados, mas estamos sendo lançados ao nosso propósito e destino juntos. Como um foguete, estamos sendo inflamados e lançados rumo às nações que o Senhor nos deu junto a Yeshua e a Israel. Algo que nos planos perfeitos do Pai não faríamos nunca sozinhos. Mas agora casados, poderemos abalar, iremos às nações e vivermos a plenitude do que Ele tem para nós. Se inicia agora a contagem regressiva para o nosso lançamento. Tá preparada? Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então, a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo seus feixes.
real como as palavras de Teresa d'Ávila, que faço minhas nesse dia. É justo que muito custe o que muito vale. Nós andamos milhas incontáveis, atravessamos desertos inabitáveis, enfrentamos tempestades assustadoras. E quando tudo chegou ao fim, só pude ter a firme certeza de que valia a pena viver isso com você. A firme certeza de que o Deus que nos trouxe até aqui nos fará, por seu amor e misericórdia, ir além. Já te falei isso, mas você é minha certeza. Ou melhor, nunca tive dúvidas sobre você. Você foi minha certeza desde o dia que entendi que Deus já tinha escrito a nossa história. Me lembro do dia que te conheci, em uma brincadeira para calar os cupidos do recinto que queriam fazer de nós um casal. Alguns se encontram por aqui. Ali, ó. Eu respondi, gente, nada a ver. Mas, se ele tiver ido para Israel e tiver orado no Muro das Lamentações, eu caso. E você tinha ido, não apenas uma, mas 4 vezes. Surra de Israel na minha cara, né? E você tinha orado no Muro das Lamentações. Inclusive, tinha uma foto no Facebook para provar isso. Deus já sabia de tudo. A única surpresa ali era eu. Ele levou minha resposta na brincadeira a sério. Ele já tinha um plano. Na verdade, partilhar a vida com você me faz acreditar que Deus sempre nos leva a sério e sempre nos conduz para onde, quando e como Ele precisa que estejamos. Essa história, a minha vida, o lugar que estamos hoje, nunca foi sobre você ou sobre mim. É sobre nós e a forma linda que somos sinergia em Deus. Te amar me constrange quando me deparo com as infinitas possibilidades que existem no mundo. E como em uma fração de um momento da eternidade, Deus decidiu que nos unir nossas histórias e nos dar a oportunidade de ser uma extensão da família dele na Terra. Era uma ideia muito boa. Ele decidiu somar isso como registro em seu livro sobre os nossos dias. Em um lugar comum, vivendo vidas comuns, destinados a algo grandioso. Você me aponta a esperança que há nas velas sendo sopradas pelo Deus que conduz nosso barco ao porto tão esperado. Você era o que faltava no propósito de Deus para mim. Eu jamais seria conhecido Yeshua, o judeu que um dia irá governar o mundo, se você não revelasse a mim com a sua vida. Você permaneceu quando o meu pior se revelou. Pior, né? Você insistiu em perseverar quando as imagens românticas que havíamos criado um do outro não condiziam mais com a realidade. Você me revelou, em porções necessárias e palpáveis, o amor e a misericórdia de Jesus, o único que tinha permanecido até então. Obrigada por não desistir de mim, de nós. Obrigada por me ajudar a permanecer caminhando enquanto eu chorava lançando as minhas sementes. Você é um grande homem. Você é o melhor presente imerecido e inesperado que Deus poderia me dar. E por isso, eu prometo ser sua e apenas sua com todo o meu coração. Prometo me esforçar todos os dias para cuidar de você e da nossa família, honrando assim o coração de Deus. Prometo te ajudar, auxiliar e facilitar na missão que Deus te deu. Prometo responder às iniciativas que Deus te chamou a ter como homem, entendendo que o meu papel como mulher de confiar que corresponder a você é seguro. Prometo ser fiel a você, sendo fiel ao Senhor, que é o primeiro e maior amor que eu já tive. Prometo ser uma esposa e mãe zelosa e ensinar nossos filhos a amarem a Jesus com tudo e com todas as coisas. Prometo ter paciência e nunca desistir de tudo aquilo em você e sobre nós que Deus nunca desistiu. Prometo ser a casa e lugar seguro que você pode voltar, como estiver e sempre que precisar. Prometo me esforçar para não repetir 340 vezes para você fazer algo. Vai ser bem difícil. Eu sei que isso te irrita e eu prometo também esperar você pensar antes de perguntar de novo algo que eu acabei de perguntar 5 vezes. Vai ser muito mais difícil que o outro, mas eu prometo me esforçar. Prometo caminhar ao teu lado, em concordância com tudo aquilo que Deus tem para nós, a partir de hoje, até que o nosso amado Jesus volte, até a nossa volta para casa.